vontade, Filipão. Começa a ver essa história aí, moleque. Acelera. Se liga na queda, Filipe. Sem pegar, Filipe. Se liga no double leg. Se liga no double leg. Sua pegada, Felipe. Faz a sua, isso. Aí, aí, vai. Vai. Não para. Não deixa colar, Felipe. Não deixa colar, Felipe. Não deixa colar. Felipe, sem deixar colar, beleza? André. Sem deixar colar, Felipe. Joelho no chão, André. Vai chegando devagarinho. Olha o abaixo! Olha o abaixo agora! Bota o outro pé no business, Felipe! Não deixe chegar, Felipe! E o abaixo! Não deixe chegar! Sem deixar chegar, Felipe! Tá engolindo o joelho dele, André! Se ajeita, Felipe! Se ajeita, Felipe! Ajeita a sua guarda! Não falar, André! Não fica confortável não, Felipe! Bora, se ajeita! Cuidado pra não sair de pra lá! Tá engolindo esse joelho, André! Tá perfeito! Felipe, não deixa ele chegar, Felipe! Vem chegando! Não deixa ele chegar, aí, Felipe! Felipe, não deixa ele chegar, Felipe! Felipe, sem deixar ele parar, Felipe! O joelho dele! Antes de passar, engole o joelho dele embaixo e aí a gente cola mais. Felipe, se ajeita, Felipe. Não deixa ele chegar, engole não, bicho. Engole o joelho primeiro. Você ajeita as posições, Felipe. Fica com essa perna. Bora, tira essa perna daí, Felipe. Tira a perna de dentro. Isso. Aí, ó. Repouso. Agora. Não deixa emborcar. Não vira. Não deixa emborcar, agora. Felipe. Bota o pé no bíceps, Felipe. Tira essa perna aí e bota no bíceps. Vai, tira a perna e bota no bíceps. André, a mão esquerda na perna dele é melhor. Engole esse joelho devagarinho. Bota o pé no bíceps, tira essa perna de baixo e põe o pé no bíceps, Felipe. Sua perna direita. Sem deixar ele confortável. André, não pega na faixa dele não, cara. Pega no colo. Felipe, vamos botar essa poesia aí no bíceps, Felipe. Tira a perna direita de dentro, Felipe. Engole a perna esquerda. Felipe, tira essa perna aí de dentro. André. É direito. Não deixa esse cotovelo aí. Vai tirando a perna, vai. Bora, cria o espaço, tira essa perna aí. Tá perfeito. Felipe, vamos aceitar essa luta não. Bora, Felipe, bota o seu ritmo. Felipe, vamos botar seu ritmo. A mão esquerda no joelho, André.
Felipe, não deixa ele chegando, Felipe. Vai chegando, André. Vai chegando. Ó, oh, vai. Vamos, não para. Dá a falta, André. Se liga no braço aí, Felipe. Se liga no seu braço aí, Felipe. Dá a falta, André, agora. Felipe, se liga no seu braço, Felipe. Dá a falta rápido, André, não espera. Felipe, se liga no braço aí, bicho. Fernanda Mazelli, Luísa Moreno. Volta pra trás, André. Só vão comparecer à área de aquecimento, Pokémon. Volta, volta. Felipe, não deixa ele enfiar a perna nesse espaço aí, ó. Gira ele pra cá, tá jogando cima peso. Do ombro dele. Tem o pé no joelho. Usa a Kimura pra raspar. Vai. Boa, saiu. Vai sair, vai sair. Saiu. Boa. Agora pressão, na sua. Calma, Felipe. Calma. Quebra a pegada, Felipe. Quebra a pegada. Sobe na quebra perna, a pegada, cara. Felipe. Calma, Felipe. Sem se abrir, Felipe. Boa. Boa! Boa, pras costas! Liga no triângulo! Olha o braço! Bora! Falta 4,5, Felipe! Falta 4,5, Felipe! Atividade! Tá no gás! Vai, André! Sobe! Não deixa, Felipe! Bora! Olha uma placa! Vai! Sobe, André! Sobe, André! Sobe! Sobe! Afasta a torneia! Afasta a torneia! Boa! Chega! Felipe, não joga o piano pra frente, Felipe. Falta 4, Felipe. Não relaxa agora, pressão o tempo inteiro. Não pode relaxar. Não pode relaxar. Não relaxa. Vai! Vai! Esse é o jogo aí. Esse é o jogo. Esse é o jogo, Filipão. Agora raspar agora, André. Esse é o jogo. Esse é o jogo aí. 3,5. 3,5. Não relaxa, filho. Não relaxa não, bicho. Não relaxa não, é atividade, final. Vai! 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 Falta 2,45. Respira e vamos explodir para raspar e cair bem. Final de mundial, Felipe. Final de mundial. Cuidado para não cruzar essa perna aí. Fica esperto com tudo. Ó, 2,5, Felipe. 2,5. Não pode relaxar, hein? 2,5, André. Tá empatado. Não relaxa não, Felipe. Felipe,
Só escuta, Felipe. Filipão. Escuta aqui. Um e meio, Felipe. Final de mundial, coração de leão, Felipe. É coração aí, moleque. Um e meio. Você na frente dele, Felipe. Sem dar espaço. Sem falar com o juiz, Felipe. Não fala com o juiz, Felipe. Good, yeah.